O circuito de segurança de uma loja de conveniências registrou uma abordagem policial. Um homem aparece segurando um balde de lixo e indo na direção dos PMs. Ele abandona o objeto e segue caminhando. O policial volta para a viatura e pega uma arma. O homem se desentende com outro militar, pega uma cadeira e joga no PM. Nesse intervalo, é atingido com uma bala de borracha. No total, foram 6 tiros. O cidadão foi identificado como Jovan Feitosa de Alencar, de 30 anos. Ele foi rendido pela PM, que encontrou uma porção de maconha no bolso dele. O dono do bar presenciou a abordagem. Passou uma viatura da Polícia Militar, aqui na Avenida João Naves, avistou ele, foi até lá em cima, deu a volta, voltou, parou ali atrás e já deu a ordem para ele colocar a mão na cabeça, que era uma abordagem. O Jovan resistiu àquela abordagem e ele foi em direção dos policiais, como todo mundo já viu nos vídeos que foi postado. Ele foi em direção dos policiais revoltado, questionando por que ele estava sendo abordado, falando: eu estou trabalhando, o que que eu fiz, por que que eu estou sendo abordado. O fato aconteceu no final da tarde do dia 2 de maio, na calçada desse estabelecimento comercial. Fica na Avenida João Naves de Ávila. Depois da prisão, Jovan foi levado para a delegacia de plantão, onde foi ouvido pelo delegado. O jornalismo da Band teve acesso exclusivo a vídeos, onde ele confessa para os militares que estava sim fazendo uso de drogas e que teria apontado o dedo em direção dos militares. Aquela droga lá era, deu fumaça, senhor, era uma pontinha de... Pois é, mas que você mandou a polícia tomar? Não mandei vocês tomar, eu falei mandou. Que meu colega tá passando do outro lado da avenida. Você mandou o cara tomar. Vocês eu não mandei hora nenhuma. Pois é. Em outro vídeo, o Jovan aparece nervoso. Seus pau. Louvor, louvor à fraternidade Illuminati. A partir de hoje serei leal, fiel a toda a fraternidade Illuminati. Se um dia alguém desrespeitar ou ferir alguém da fraternidade Illuminati, vocês vão ver que isso surpreende. Mais calmo, Jovan confessa novamente que apontou o dedo na direção dos militares. Assume que estava nervoso e que algo pior poderia acontecer caso também estivesse armado. Rapaz, e se eu tivesse armado, eles também tinham tomado? Eu tinha tomado? Porque eu não ia tomar esse estilo aqui à toa. Mas o quê? Você tava doido porque você tinha fumado? Não, eu tava acabando de levar o lixo. Aí o cara passou do outro lado, igual eu te falei, que a avenida faz um vai e volta. Aí o cara fez assim pra mim, eu fiz assim pra ele na hora que eu tava passando. Aí ele me olhou assim. Aí eu continuei indo. Encostei, fumei um cigarro e disparou o carro. A assessoria da Polícia Militar foi acionada e esclarece que tomou conhecimento dos fatos e que providências estão sendo adotadas buscando a elucidação dos fatos. Jovan assinou o crime e passará pela audiência de custódia. Ele tem passagens por tráfico de drogas e associação criminosa. A defesa dele vai recorrer da prisão, alegando que confessou o uso de drogas e o ato obsceno quando estava preso. A gente vai aguardar a apuração, claro, né? A Polícia Militar vai fazer aí, então, a sua sindicância interna, saber se o procedimento operacional padrão foi adotado, se houve excesso de força ou não. O jovem aí, então, que levou 6 tiros de bala de borracha, junto com o patrão dele aí, claro, vão procurar os seus direitos na justiça. Entre o certo e o errado, numa abordagem policial, acate, atenda a voz da autoridade para evitar maiores consequências, tá? Agora, ir para cima com cadeira, cadeirada, e mais, hein? Isso aí virou palanque político, vereador, deputado, todo mundo querendo pegar uma carona nessa história. Isso resolve-se com a justiça. Um homem foi perseguido e morto a